2, 3, 4, 5, joelho em cima, 6, isso Raquel, 7, 8, 9, 10, braços, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, push up, 1, 5, 2, 3, 4, 5, volta e jump, boa. Ok. Quando aqui é gravado. A Carol estava com frio. Né? Agora a Carol estava com frio. Mas é espetáculo. Já está com frio. Vai para a manta. Espera. Está a gravar, Santiago. Está a gravar, Santiago. Não quero muito fazer. Faz logo. Hemos visto a Santiago dar un salto mortal. Yo sé dar mortal. No, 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 yo no gusto dar mortal en la piscina. Pa. Espera. Calma. Que acender isso. Vai. Vamos.